Vai, Edu, valeu, mano, valeu. Valeu, tranquilo. Vai que filma alguma barbaridade, meu. Não, 2-1 pra nós. Nossa, isso é um quarto, né? Nossa, puxa, caralho. Você tá com mais, ó. Tem mais, hein? Aqui, ó. Só tem mais, vai chegar. Nossa. Ainda? Vamos lá. Cadê? Pergunta aí por quê? Eu respondi isso. Respondeu? Chegamos mais, então. Tiago, para de graça, velho. Linha. Sua marcação, né? Não mais, agora. Dois a dois.
hein? Calma aí. Aí, valeu. Fica, Baleia, fica aí. Ah, esse bagulho não tem nada a ver, mano. Pega ali, só. Aí, ó, vai subir, só fica no meio. Aí, mano. Fica batendo. Como você quer soltar? Vem, mano. Valeu. Ele veio na sua. Ó, você não tá aqui? Você não tá vendo ele vir na sua frente? Eu tava marcando. Pra mim é lógico. Mas tá bom, ó. 2-0. Tinha dois pra me pegar, né? Não sei se Começa a chegar junto, só fica, só acerta. Valeu, valeu. Aê, valeu. Ô, Guia. Dois 0, hein?
Vou fazer aí, hein?
cara sozinho, aí eu fico me jogando no chão como um otário aqui. Tá, qual? A carinha. Não, aqui na carinha. A carinha lá, mano. Não.